Hoje é um dia emblemático de todas as formas. Hoje, essa falecida completa 35 anos. Recebi essa falecida das mãos da ministra Rosa Weber. Fui visitá-la após minha segunda ida à colmeia. Desespero, 300 mulheres segregadas com dois banheiros, mais 300 em outro, dois banheiros, mais 300 em outro. E eu resolvi ir, acompanhado de testemunhas. Mourão, general Mourão, ex-vice-presidente da República, senador da República e o líder Rogério Marinho. Eu disse à ministra Rosa Weber, vá visitá-los, vá visitá-las, eu peço à senhora. Vá como mãe, como mulher, para a senhora sentir o sofrimento delas. Ela disse, mas as notícias que temos, senador, é que elas são bem tratadas, têm 5 refeições por dia. Eu disse, não, a senhora está ouvindo de uma testemunha ocular. Existem larvas na comida, caco de vidro, e são mulheres segregadas em dois banheiros. Ela disse, eu vou pensar, vou tentar, vou conversar com o ministro Alexandre e vou pensar. Ela disse, eu estou muito arrasada, senador, muito difícil ver a nossa casa destruída. Nós reconstruímos. Essa aqui é uma edição especial da reconstrução. Eu falei, eu percebo realmente que a senhora está arrasada. Abatida. Porque eu vi a senhora assim em 2016. Abatida assim também, quando o MST tentou invadir o Supremo. Mas, no entanto, era um ato democrático. Ela me deu. Eu beijei. Saudade da falecida. No outro dia, ela foi visitar com o ministro Alexandre de Moraes. E, realmente, ao deixar o cargo, ela faz elogios, dizendo que foram aplaudidos dentro da colmeia. As mulheres estavam com medo. Elas estavam urinadas. Entraram armados. Mas ela teve compaixão de entrar no meio delas e ver os banheiros. E elas pediram para rezar o Pai Nosso, orar o Pai Nosso com eles. E orou. E num gesto de cristandade, de gente honesta, que não é bandido. Num gesto de agradecimento e medo por ter recebido a visita, quando você recebe a visita do titular daquele inquérito, daquela coisa, a pessoa se enche de esperança. E as palmas que elas bateram foi por conta da esperança. Quando diz que foram aplaudidos, é como se dissesse assim, eles nos aplaudiram por ter prendido elas. Elas gostaram tanto que bateram palma. Para, porra! Será porque hoje é o dia do nascituro? Será porque hoje são 35 anos? Quando Ulisses disse que a Constituição cidadã que não foi assinada pela esquerda, ele disse, quem violá-la, não ouse violá-la. Hoje teve uma sessão comemorativa do Congresso Nacional, que eu nem fui convidado, não recebi convite, sou senador. Quando eu soube, já estava acabando. Disse que foi mais rápido que imediatamente. Eu queria ter estado lá. Eu precisava discursar. Eu precisava falar. E quero dizer que, ao dar um passo, o presidente Pacheco se levantou da cadeira. Ao se levantar da cadeira, já se tem uma implicação, porque os ministros já não querem as atitudes
dessa casa. Essa casa tem que ser subalterna. Não pode versar sobre droga, não pode versar principalmente sobre aborto. Mas na insistência da ministra, ela sai com esse troféu. Ela assina e dá o seu voto pela instituição da morte de inocentes. Quem sabe aplaudida por seus pares e muitos chorando, seus funcionários, mas ela não sabe que o ato, como ministra, a assinatura dela vai produzir o impedimento que milhares não chorem pela primeira vez. Melancólico, lamentável. Nossa luta não é outra. Nossa luta, marco temporal, nossa luta, essa reforma tributária de Araque, que está aí, que é para destruir a economia do país, arcabouço, calabouço fiscal, tudo isso é penduricalho, senadora Damares. Penduricalho! A nossa luta é a da vida. Sem a vida, sem o nascituro, nós não estaríamos aqui. Sem o nascituro, ela nunca teria sido ministra. Ela teria sido aquela que poderia ter sido. Sem o nascituro, nenhum desses ministros que dizem não concordo com essas posições que estão sendo tomadas agora no Senado da República. Não vejo razão nenhuma nisso. A Suprema Corte vai muito bem. Limitar poderes nossos? Nunca! E a Constituição diz que não, é o Senado. Mas eu estou cobrando da casa errada. Nós temos que cobrar da nossa. E aí eu vou me dirigir a Pacheco. Qual é a câmera que está me filmando de frente aqui? Qual é? Presidente, não se atemorize. Você se levantou da cadeira e o Brasil viu seu gesto com bons olhos. Ensaiamos a dignidade de volta dessa casa. A casa de Rui. A pior das ditaduras é do judiciário. Porque contra ela, ninguém pode. Presidente Pacheco, não se acovarde. Existe um povo aqui que não teme nem pela vida, não teme pelo pescoço, não teme prisão e que certamente, como presidente dessa casa, ancorado discricionariamente na Constituição desse país, entre os três poderes, quem mais tem poder é essa casa e que hoje só é um elefante pesado ao país, que gasta seu suor e seus parcos recursos, pagando altos impostos para manter essa casa, que é um elefante parado. Vossa Excelência, não se acovarde, porque tem gente do seu lado.